Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men velâ. İmam-ı Tirmizi li sittu hadis sahih ki Abdullah ibn Amr ibn al-As radıyallahu anhuma ele disse que o profeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ele disse o contentamento de Allah subhanahu wa ta'ala vem do contentamento dos pais. E a ira de Allah subhanahu wa ta'ala, ela vem da ira dos pais. Esse hadith é um hadith importante na nossa vida. As pessoas nessa vida, ela quer toda a felicidade e que as portas do mundo se abram para ela e que ela vive sempre da melhor forma possível. Você somente conseguirá isso se você tiver o contentamento de Allah subhanahu wa ta'ala. Se Allah se contentar com você, você estará feliz e todas as portas do bem irão se abrir para você. E para você ter o contentamento de Allah subhanahu wa ta'ala, você tem um caminho importante de você contentar os seus pais. Fazer com que eles fiquem contentes com você. Isso é muito importante, porque até na hora da morte, Allah subhanahu wa ta'ala, ele disse num versículo para aqueles que praticaram o bem e contentaram Allah subhanahu wa ta'ala, Allah lhe disse: "Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya." Volte para Allah subhanahu wa ta'ala contente, e Allah subhanahu wa ta'ala está contente com ela. "Fadkhuli fi 'ibadi wa adkhuli jannati." Allah subhanahu wa ta'ala anuncia para essa pessoa na hora da morte que ela irá entrar no paraíso. E sabemos que no dia do juízo final, quando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ele citou o paraíso, e que Allah subhanahu wa ta'ala dá no paraíso para as pessoas, coisas que jamais a pessoa poderá imaginar. O Rasul alaihi sallam ele disse no final de tudo que Allah subhanahu wa ta'ala dá para as pessoas, ele disse para elas: "E vocês se contentaram?" Allah subhanahu wa ta'ala pergunta para as pessoas do paraíso: "Vocês se contentaram?" Eles irão dizer: "E por que nós não iremos nos contentar se o Senhor nos deu algo que jamais alguém teve em toda a sua vida?" Allah subhanahu wa ta'ala, ele fala para eles: "Além disso, eu irei me contentar com vocês e jamais irei ficar com ira de vocês." Esse é o maior nível que a pessoa possa ter dentro do paraíso, na hora da morte e nesse mundo, contentamento de Allah subhanahu wa ta'ala com ele. E Allah subhanahu, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nesse hadith nos mostra um caminho fácil para que Allah subhanahu wa ta'ala se contente conosco. Seria o caminho de beneficiar os pais e contentar os pais na vida deles, e por isso que nós deveremos fazer de tudo para que os nossos pais estejam contentes conosco e para que eles estejam agradáveis nessa vida por nós, e que nós deveremos agradá-los da melhor forma possível para atingirmos esse nível de contentamento de Allah subhanahu wa ta'ala na nossa vida e depois dessa vida. Esperamos que Allah subhanahu wa ta'ala sempre nos encaminhe para o caminho da verdade e para o caminho do paraíso e da senda reta. Que a paz de Allah subhanahu wa ta'ala esteja com o profeta Muhammad e com todos os seus seguidores até o dia do final. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.